É difícil, sim, é verdade, mas isto nas finais normalmente temos que nos mentalizar que não é fácil, não é? É um jogo só onde se decide tudo e, portanto, as equipas entram em campo, cada uma delas para tentar ganhar e, portanto, é normal que isto aconteça, não é? A gente sabe perfeitamente que nestas finais não aconteceu hoje, ganhou a melhor equipa, sem dúvida, mas muitas vezes não acontece isso. Nem sempre ganha a melhor equipa quando se disputa uma final. Sim, eu penso que tudo isto se deve realmente a uma geração que muitos dos meninos que estiveram aqui hoje, que subiram ao Nacional em Júniors e que hoje ganharam aqui a Supertaça, são atletas que o ano passado estiveram também na final da Supertaça, na Supertaça em vencedores da taça da Associação Futebol de Aveiro de Juvenis e, portanto, é uma fornada de meninos que realmente têm o seu valor e quando assim é, pois os resultados aparecem.